Estamos de volta, o programa é o Consumidor em Pauta e hoje nós estamos tratando de direitos de família e sucessões e estou conversando aqui com a doutora Solange Guinteiro, que é mediadora também e ela é professora universitária por isso que eu chamo ela de rainha de canoas porque ela sempre ela ela dá aula na ubra né então não tem como não ser mas é saber é brincadeira vamos vamos agora é, lembrar a vocês que os endereços para as perguntas são são os seguintes vocês podem mandar as perguntas para o nosso whatsapp ou podem mandar as perguntas para o nosso e-mail Todas as perguntas serão respondidas aqui. Demora um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas todas elas serão respondidas. Doutora Solange, a Andriele diz o seguinte, precisamos fazer o inventário da minha mãe e não temos dinheiro para isso. O que podemos fazer? Pergunta a Andriele. Olha, Andriele, pode... tem algumas formas, sim, quando não se tem... É... Dinheiro para pagar as despesas do inventário, que o inventário hoje ele pode ser feito extrajudicial, no tabelionato. Né? Se tiver dinheiro no inventário, inclusive o extrajudicial, o tabelião determina um ofício para levantar o valor depositado para pagar as despesas. Mas se não tiver dinheiro né, dentro dos bens, né, que pode ser bens móveis, imóveis, espécies, veículos e por aí fora pode pedir a abertura do inventário, e, quando pedir a abertura do inventário, requerer a abertura do inventário, pede para o juiz para pagar o final. Porque aí, claro, vai ter despesas de impostos, de taxas, de custas. Ou, né, se o valor for muito ínfimo, procurar a defensoria pública, alguma assessoria jurídica, as universidades fazem isso, né? a Universidade a o, o Trabalho também faz, mas tem que ser aí das, das cidades de Canoas, então o que eu quero dizer para você é assim, tem que fazer, tem, né? Tem não tem condições financeiras agora, não. Mas procure uma assessoria jurídica, um advogado, né, para ver se há possibilidade, porque o juiz defere. Ele vai dizer assim, ó, custas pagamento ao final, porque se tem bens, vai ter que vender alguma coisa para pagar todas as despesas. Quer dizer que ninguém vai fugir de pagar alguma coisa para fazer um inventário. Não. É, sempre tem algumas custas, algumas mesmo despesas. Que seja, mesmo que seja feito pela Defensoria Pública. É, aí a gratuidade, de repente, pode ter alguma taxa, alguma coisa, mas a, a Defensoria não, não cobra nada. Está né? bem. Nem nós da universidade. A pergunta agora é de um anônimo. Há mais ou menos 15 anos, minha mãe fez uma escritura para os três herdeiros. Compra e venda de uma propriedade com reservas de usufruto vitalício. O que deve o que devemos fazer para dividir em três escrituras? Pode dividir em três escrituras, doutora? Olha, eu não entendi o que é três escrituras. Mas é. eu vou fazer um meu, né? Claro, as pessoas às vezes se colocam assim, mas não existe três escrituras de uma alguma coisa que se deixa com usufruto. Então, o que a Milveira aconteceu aí? Ela tinha um imóvel, o qual ela deixou para os três filhos. Claro. E aí, né, ela deixou em usufruto dela. Se porventura ela já faleceu, aí é extinção do usufruto. Porque antes eles detinham a nua propriedade. E agora, se ela já faleceu, eles detêm a propriedade. Aí o que, que tem que fazer? Tem que pedir extinção desse usufruto, pagar o imposto. Né? Depois de pagar, está liberado, aí pode vender o imóvel. Uh, porque, ou ficar em condomínio aí a decisão é deles não é tem como certo? fazer três escrituras ela deve ter feito uma na né, em relação a deixar ela usufruindo e já passar para os filhos eu não entendi bem o que, que a Maria Lúcia quis saber aqui mas é, a, a escritura está no nome dos três isso, isso aí é é, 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 ela deve, é, é que, ela assim fez... isso né é condomínio a gente chama isso de condomínio uhum. Nós compramos um imóvel e nós três, nós dois compramos, está no nosso nome. Tá então certo. não tem como individualizar, não ser vendendo. Ah, tá ou comprando certo. entre eles, cada um a sua parte. Tá bom. A pergunta agora é do Matias. Meus filhos menores de idade receberam de herança do avô, da avó deles um imóvel. Minha mulher e eu queremos vender o tal imóvel para custear os estudos deles. É possível isso? O que devemos fazer? pergunta ao Matias. É possível sim, claro, né? Os pais são os tutores. Vão postular a venda do imóvel, vai ter que entrar pela via judicial, o juiz vai ter que autorizar e vão ter que prestar contas, se realmente a venda do imóvel é para custear as despesas de escolaridade e etc. O juiz vai apreciar todos os fatos, todas as comprovações e aí vai decidir ou não. E aí vai mandar depositar judicialmente e para liberar o valor só através da decisão do juiz e prestando contas e também a fiscalização do Ministério Público, porque o, o patrimônio são dos filhos menores. Isso aí é muito comum, aconteceu. É eu já fiz complicado. na minha vida profissional, mas não foi para a escola, né? Foi porque a criança tinha uma doença, hum. eles necessitavam. E aí o juiz autorizou. Isso sim, tem. Já fiz umas duas ou três vezes, minha vida é longa, né? <laughs> Juridicamente. É. Então, eu já fiz, mas o juiz analisa, dá vistas ao Ministério Público, que o Ministério Público é o que fiscaliza, né? É o custos legis, é né? O fiscal da lei quando tem incapazes, e essas crianças, tem crianças, ele tem que participar do processo em si. Aí vão averiguar se realmente o que estão postulando é correto, vai ter que provar, vai ter que de um período ali até finalizar e comprovando, mas tem sim o juiz autoriza, se tudo estiver de acordo com dentro da lei, claro. Tá certo. A pergunta agora é de um anônimo. Tem um relacionamento homoafetivo, homoafetivo, e vamos nos casar agora. Gostaria de saber se eu posso adotar o sobrenome do meu companheiro e ele também pode é, adotar o meu? Pergunta essa, esse anônimo, essa anônima. Sim, pode, né? Que coisa boa essa alteração que houve no direito. É. isso é uma, um avanço sim. pode sim eu, nós, nós podemos tanto que chega lá eles perguntam né, no cartório qual é o nome o patronímico patronímico sobrenome né, uh, que é adotar um ele adota o seu e eu adoto o meu né não interessa é homem efetivo é homem ou mulher não interessa hoje as pessoas têm essa liberdade de adotar o sobrenome do seu companheiro né, que aí no caso que está casando é seu esposo né? então não tem problema nenhum ele pode sim, né, ambos é, dizerem ao, lá tá no cartório certo. como é que quer é, que seja feito. Me diga uma coisa, doutora Solange, isso aí não, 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 não impede mais, não existe mais a figura do, da desquitada, por exemplo? Não, isso faz muito tempo, né, desde a lei do divórcio não existe mais realmente. O que existe ainda, que eu vejo na universidade, que às vezes aparece, né, é pessoas que estão separadas e não realizaram o seu divórcio. Separadas lá do passado. E tem que realizar, ou seja, transformar a separação em divórcio, né? ou seja, litigioso ou até mesmo consensual. seguida aparece: as pessoas não regularizam a sua situação. Por quê? Qual é a diferença entre separação e divórcio? Qual seria? O divórcio é a ruptura da vida em comum. Pode ter um novo relacionamento e casar novamente. Né? Que a gente teve aí a. Uh, alteração também na lei do, do direito de família em relação ao divórcio. Tá bem, doutora Solange, nós chegamos ao final de mais um consumidor em pauta que hoje tratou de direito de família e associações. Tive o prazer muito grande de conversar aqui com a doutora Solange Guinteiro. mas amanhã eu estarei de volta para mais um consumidor em pauta. Muito obrigado e até lá.